Fala, galera. Novamente aqui com o canal Fazer Tu React. Hoje react com o canal do Taqueiro no Kenin, o verdadeiro rap mais 18. Vamos lá, sem mais delongas, já. Escute minhas músicas no Spotify, link na descrição. Vocês que se foram, eu não quero ajuda. Tipo na UFOMI, eu faço sozinho. Renego Konoha, eu tô dando fuga. Tô com um aliado, mas não quero amiga. Culpar essa porra, seus filha da puta. Que lá no passado chamavam de lixo. E nem que eu morra aqui nessa luta. Eu vou matar quem cruzar meu caminho. Ninguém nasce mal, maldade construída. Ninguém se mantém leal quando a vida tira tudo que ama, toda esperança. Quando criança te obriga a crescer. Eu sempre odiei o meu lado gol, mas eu caí na perdição. Me tornei cruel, me entreguei à escuridão. Meu lugar não é no céu. Já que vamos pro inferno, bora fazer valer a pena. E não chegar mais perto e jogue em mim sua buça. Já te veio modo ira, ela manda safadinha. Curta vida, renegado, só drogas e putaria. Só na elevação de que isso confia, vai tá bom. Depois só para pro after na aldeia do som. Eu mando porque eu posso, tô de katana nova. Desde menorzinho, o terror da escola. O segundo tá putinho porque um terra tá na moda. E mais ainda porque a mina dele me dá porra. Vocês se foram, eu não quero ajuda. Tipo na UFOMI, eu faço sozinho. Renego Konoha, eu tô dando fuga. Tô com um aliado, mas não quero amiga. Culpar essa porra, seus filha da puta. Que lá no passado chamavam de lixo. E nem que eu morra aqui nessa luta. Eu vou matar quem cruzar meu caminho. Eu batalho todo dia, tô matando mais que o Meliodas da Guerra Santa. Não se mete, fica de qual, também vai ter uma espada na garganta. Pra que eu nasci pra ser o bravo mesmo. Olha que me rock o além, eu vejo Coro de Maru, eu sou seu medo. Escalando respeito tipo o primeiro. Tranca a porta do quarto e se prepara pro genjutsu que vai conhecer. Fela diferenciada, mina safada. Puxa com força até tu ver o mundo girar bem devagar. E já liberou os portões do tesão. É que eu e a Haruno já tamo perdidos. Se temos ao selo, tamo de se ver. Safadinha não resiste quando eu grito bancário. O tamanho do zampa que já me quer senpai. Clima não é de jeito, sim de hentai. Já até eu é com o mundo treme. O clima esquentou, só na nuvem voadora. Você não queimou, hoje pagou a conta. Recado tá dado e que fique claro. Não fode com a causa, vocês que se foram. Eu não quero ajuda, tipo na UFOMI. Eu faço sozinho, renego Konoha. Eu tô dando fuga, tô com um aliado. Mas não quero amiga, culpar essa porra. Seus filha da puta que lá no passado chamavam de lixo e nem que eu morro aqui nessa luta, eu vou matar quem cruzar meu caminho. Mano, eu tô acelerado muito mais que o minuto. Só no react bolado partiu. Liberando o nono sentido do trap. Essa Shidori no peito dos leques. Esses crias querem me peitar, mas tipo Shiraya cês vão afundar. Senti o mando do pai, mano, eu tô fresh. Mas se vocês tão pior do que a terceira temporada de Nanatsu no Taizai. Vocês que se foram, eu não quero ajuda. Tipo na UFOMI, eu faço sozinho. Renego Konoha, eu tô dando fuga. Tô com um aliado, mas não quero amiga. Culpar essa porra, seus filha da puta. Que lá no passado chamavam de lixo. E nem que eu morra aqui nessa luta. Eu vou matar quem cruzar meu caminho. Tá aí no Genin mais 18 do Taqueiro. Não tem muito o que dizer, não, né? É um rap mais 18. Que pesado, hein? Ele meteu até um Nanatsu Taizai ali que da animação ruim, né? Não sei como ele não colocou. Sakura. Vou comer Sakura. Alguma coisa assim, começar a curar. Sempre me manda nessa jogadinha com a Sakura, mas não teve. Ainda bem, né? Que fica uma coisa repetida. Então é isso aí. Deixa seu like, compartilha, se inscreve no canal. O link do vídeo vai estar na descrição. Ela confere. E até o próximo react.